caras não veem, eles vão fazer uma malandragem. Abaixa eles, os caras não veem. Bota no peito. Aí, marinheiro é foda pra estar lá, é de ferro manual que a gente tava fazendo aqui. Estou lá procurando você, vamos ficar lá no nosso ponto, é daqui. Caralho, tem que ver, tá bom, até fogo já brigando aí. Teve hora que a água chegou a entrar lá, aquele negócio lá, zona de perigo, olha lá. Marinheiro, como é que tá, viado? Ah, se ela virar de onda pra cá, fudeu. Agora se ele jogar uma roda pra cá, ele vai tirar. Ai, ai, ai. Ele vai jogar pra cá pra apoiar o Isaac. Caralho, viado, que arriscado pra caralho. Ai, a boca do bonitão, o outro, tá? Caralho, viado. Caralho, viado. É só tá dando onda, né? Ai, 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 ai. Puta que pariu, foi! Ai, Jesus amado! Oh, meu Deus do céu! Ah, Jesus! Tirou. Bota pra caralho! Bota muito, meu irmão! Ele tem que ser amarrado! Caralho, Guilherme, vem, vem mesmo. Deus é bom, rapaz, Deus vai ajudar ele. Ele não tá amarrado com você ainda. Ele não tá amarrado com você, parou do lado, amarrado com a minha cara. Você é aqui, amarrar aqui, ó. Só a rua ali, a foto não vai aguentar não, hein? Ah, botou pra puxar pra cá. Aí, que tá cheio, só tem que ajudar pra caralho também, tá? Puta porra, vai levar uma porra! Foda, você vai deixar virar o barco? Virar o barco, tá ela pra ele! Sai, sai, sai! Vai, moleque, tu consegue, porra. Isso, garoto. Deixa um só e foda-se. O outro evocador veio rápido. Oi? Boa, moleque. Isso aí, viado. O outro vai cair dentro da água, quer ver? Já tá dentro da água. Tem que puxar pra cá, ó. Ele puxa pra lá e é, mas o cara é foda, o marinheiro é foda. Ele precisa pisar, tem que puxar. Não, já era.
Marinheiro é foda, irmão. Mas marinheiro é foda. Não tá bom não, velho. Vou acabar o tocador aqui, ó. Amarrar o tocador. Então pega em três, né, com o Camorim. Camorim? Essa aqui é do Camorim. Cara, veio logo. Cara, veio rápido. Pô, Atalaia, você não pode afundar não, Atalaia. Tá apanhando esse aqui, mano. Caralho. Até os caras estão respirando mais tranquilo agora. Os caras estão desesperados dentro do barco.